Primeiro esse aqui já tava. Horrível essa palma. Horrível essa palma que ele botou. Próximo. Tá. Esse aqui é bom. Vamos ver o que mais ele colocou. Por quê? O que é isso? Não faz sentido nenhum isso. Ah, próximo. Ah, pelo amor de Deus, velho. Que é isso? Eu, hein? Que é isso? Que é isso? Tá, próximo. Bolo de morango. Esse eu gosto. Bolo de morango. Isso aqui